Fala, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, sou professor de língua portuguesa aqui do LAC, concurso do maior site de videoaulas do Brasil, quiçá das Américas. É com o imenso prazer que hoje nós vamos trabalhar o assunto de acentuação gráfica. Detalhe, acentuação gráfica é um assunto tranquilo para alguns candidatos, porém, é um calcanhar de Aquiles para outros, tendo em vista a quantidade de assuntos que o candidato tem que gravar ali, decorar. Mas vocês vão ver, vocês que têm dificuldade, que não é um bicho de sete cabeças, que é bem tranquilo na verdade. Agora, é claro, a gente vai fazer um panorama geral, traçar as principais regras e depois vai trabalhar em cima de alguns casinhos bem peculiares. Mas vamos começar a nossa brincadeira aqui. ó Eu coloco para vocês todo um material de apoio que você vai seguir. Só que esse material de apoio que você segue aqui, ele é estritamente um material... Assim como você segue na gramática, como você segue em qualquer apostila de língua portuguesa. O diferencial é o agora, é o quadrinho, é o para valer. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que ter em mente: quando eu falo em acentuação gráfica, eu falo na verdade em sílaba tônica. O que é a sílaba tônica? É aquela sílaba que eu pronuncio mais fortemente. Mais fortemente. E na língua portuguesa nós só temos três posições para a sílaba tônica a última sílaba, que eu vou chamar de oxítona, a penúltima sílaba, que eu vou chamar de paroxítona e a antepenúltima sílaba, que eu vou chamar de proparoxítona. Não importa o tamanho da palavra, pode ser uma palavra enorme, só existem três posições para a sílaba tônica. Sidney, como é que eu vou saber quem é a sílaba tônica, por exemplo, de uma palavra que não tem acento? Ué, você dá um gritão. Por exemplo, Fernando Ficou onde? A sílaba tônica? Nunã. Então você mata que a penúltima sílaba é a sílaba tônica. Portanto, é uma paroxítona terminada em ó. Tanto é que Fernando não tem acento. E a gente agora vai começar a entender isso daqui direitinho. Então vamos lá. Nós temos três posições para a sílaba tônica. Aí aqui eu vou colocar a proparoxítona. Vou colocar aqui a paroxítona. E vou colocar aqui ó, a oxítona. Beleza. Nesse momento nós vamos perceber que a primeira ali, ó, a tal proparoxítona é muito fácil. O bicho pega aqui na oxítona e principalmente na paroxítona. Mas a gente vai resolver porque a gente vai fazer um quadrinho básico entre oxítona e paroxítona, até porque a acentuação se dá por oposição. Então elas são confluentes. E o que isso significa? Que o que acontece na oxítona não vai acontecer na paroxítona e vice-versa. Então a gente consegue montar um quadro básico. Agora vamos lá. Primeira regra básica já é em relação a estas três estruturas: oxítona, paroxítona e proparoxítona. Em relação à proparoxítona, todo mundo sabe, até a minha avó sabe. A regra é todas são acentuadas. Sem adendo, sem observação, sem ressalva. Ah, a proparoxítona terminada em S vai ser acentuada? Não, não é assim. Todas as proparoxítonas, ou seja, quando a sílaba tônica da palavra estiver na antepenúltima sílaba, ela sempre será uma palavra acentuada. E é fácil ter exemplo, é só você olhar. A paroxítona, a oxítona, e a própria paroxítona, inclusive a palavra sílaba. Todas essas palavras, elas são acentuadas exatamente por serem proparoxítonas. Agora vamos lá, o bicho começa a pegar. Nós vamos montar um quadro básico. E por que nós vamos montar um quadro básico? Você vai entender para facilitar a tua vida. Vamos lá. Quando eu falo em sílaba, obrigatoriamente eu tenho que entender o que é uma vogal, pois para constituir uma sílaba obrigatoriamente tem que ter vogal. E aí você sabe ó, A, E, I, O, U. O que define a vogal? É a pronúncia sem interrupção. Então aquela letra que é uma vogal não terá uma interrupção articulatória. Por exemplo, ó, A, E, I, O, U. Então não tem interrupção. E o que define a consoante? Exatamente a interrupção. P, D, F, G. Então tem uma interrupção articulatória. Aí matamos. A, E, I, O, U. A depender do professor que você teve na escola, muito provavelmente ele dividiu essas vogais em verdadeiras vogais e falsas vogais. Se foi um professor mais novo, ele chamou de vogais e semivogais. Agora, independentemente. De ter sido um professor mais antigo, um professor mais novo, de ter chamado de verdadeira vogal ou apenas de vogal, quem são as vogais sempre? Excluindo a semivogal ou falsa vogal. É o A, o E e o O. Então aqui ó, vou colocar o A, o E e o O. Antigamente eu brincava que a acentuação é a matéria do micareteiro, né? Lá no Rio. Tinha muita micareta antigamente, hoje em dia nem tem mais. Aí era assim: ó. Ae, Ae, E, a E, a -E, a -E, a -E a O. É o se fosse a barra. Mas vamos lá, ó. Então aqui a acentuação é a matéria do micareteiro, a -E o em. Na verdade, esse negócio de falar, porque depende, né? É questão de variação linguística. Falar a e o ou a e o, isso independe. Inclusive, um gramático só, o Segala, ele falou sobre isso. Ele falou que se fosse para ter uma pronúncia correta, deveria ser exatamente com essa tônica aberta, ó. A, E, O, ó. A, E, I, O. Que caraca! A E é, I O u. deveria ser assim, ó, com essa pronúncia aberta. Afinal de contas, quando a gente pensa nas pronúncias, tem a pronúncia aberta e tem a pronúncia fechada. Pelos sinais de acentuação, pelos acentos, a gente tem um acento agudo. Que é aquele assim, ó, que é que marca a pronúncia aberta, e o acento circunflexo, que é o famoso chapéuzinho, que marca a pronúncia fechada. Então, teoricamente, se houvesse aqui, de fato, uma pronúncia rígida, deveria ser A-E-O. Agora, continuando: A-E-O em e seus plurais como as, es, os, ENS. Agora, como é que isso vai funcionar na prática? A oxítona terminada em a, e, o, em, ou, as, ES, os, ens, ela simplesmente, ó, tem acento. Exemplos aqui, ó. Sofá. Repare que a sílaba tônica é a última e é terminada de fato em a. Café, Repare que a sílaba tônica é a última e é terminada em e. Cipó. Repare que a sílaba tônica é a última e ela é terminada em o. Também. Repare que a sílaba tônica é a última e é terminada em em. Parabéns. Repare que a sílaba tônica é a última e é terminada em ens. Então com isso eu tenho acento por conta da regra da oxítona. Mas olha só como a oxítona, de fato, não tem tanto acento assim. Porque a oxítona vai ter acento nestas terminações, porém não terá acento em outras terminações. Então, se for uma oxítona terminada em I, já não tem acento. Se for uma oxítona terminada em U, já não tem acento. Se for uma oxítona terminada em consoante, já não tem acento. Então, pronto. São poucas as oxítonas com acento. Agora, se o que acontece em uma não acontece na outra e vice-versa, na hora em que for uma paroxítona terminada em A, E, O, EN, ou AS, ES, OS, ENS, ela simplesmente ó, não tem acento. Simplesmente não tem acento. Agora, neste momento aqui, olha... Quantas palavras a gente pode ter? Ó. Primeiro, mosca. Mosca é uma paroxítona terminada em A. Não tem acento. Pega moleque. Moleque é uma paroxítona terminada em E. Não tem acento. Pega lobo. Lobo é uma paroxítona terminada em O. Não tem acento pega a palavra item. É uma paroxítona terminada em em. Então beleza. A paroxítona quando terminada em a, as, e, és, o, os, em, ens, ela não tem acento. Mas agora é que vem o pulo do gato. Ela terá acento em qualquer outro tipo de terminação. É por isso que a paroxítona é a estrutura que mais cai nas questões de acentuação, pois tem muita paroxítona com acento. Então vamos lá. Pega aqui, por exemplo, a palavra útil. A palavra útil ela é paroxítona, só que agora ela é uma paroxítona terminada em L. Tem o L aqui dentro do nosso quadrinho? Olha a importância do quadrinho. Não, não tem. Então, portanto, aqui ela é acentuada. Pega a palavra líder. A palavra líder ela é também uma paroxítona. Só que agora ela é terminada em R. Tem o R aqui dentro do nosso quadrinho? Não. Então ó, ela é acentuada. Pega a palavra é, um, córtex. A palavra córtex é uma paroxítona. Só que agora é uma paroxítona terminada em X. Tem o X aqui dentro do nosso quadrinho? Não. Portanto, ela é o que? Acentuada. Pega a palavra imã. Ela é paroxítona. Só que ela é terminada em quê? Em an. Tem o an aqui dentro do nosso quadrinho? Não, ó. Então ela é acentuada. Pega a palavra órfão. Ela é paroxítona terminada em ão. Paroxítona terminada em ã. Ou ão. ela é acentuada. Tanto que teria também em órfão. E vai ter em órfão. Agora, tem aluno que pensa assim, mas pera peraí. O tio não é um acento já? Então, o tio, ele é marca de nasalização. Eu até poderia chamar. De acento nasal. De sinal de nasalização ou sina -na sinal nasal. Eu jamais posso chamar o tio de acento gráfico. Falei em acento gráfico, eu falei só em dois acentos. Acento aguda, acento agudo, como a gente já viu, para marcar a pronúncia aberta, e acento circunflexo para marcar a pronúncia fechada. Tio é marca de nasalização. Até porque se fosse um acento gráfico, eu não falaria órfão, eu falaria orfão. E não é o caso. Nós falamos órfão. Então, a sílaba tônica está na penúltima e é acentuada. Então, paroxítona terminada em "-an", ou "-ão", é acentuada. Agora, o cara vem e coloca, por exemplo, a palavra relatório. Aí ele bota aqui, ó, a palavra relatório. Ela é paroxítona terminada em "-o". Aí o aluno pensa, opa, paroxítona terminada em "-o". Não deve ter acento. Só que, na verdade, repare que esse O aqui não é igual ao O de lobo. Quando eu falo lobo, o O de fato está sozinho na sílaba. É a única vogal. Ali, não. Ali eu tenho vogal e tenho semivogal. Ou seja, eu tenho, teoricamente, o um encontro do que seriam duas vogais. Então, aqui, ó, é uma. Paroxítona terminada em ditongo. E na língua portuguesa, toda paroxítona terminada em ditongo deve, portanto, ser acentuada. Até aí, tudo bem? Então anota aqui e agora nós vamos começar a falar sobre coisas importantíssimas em relação a esse primeiro panorama. A palavra que é mais pegadinha de acordo com as estruturas e aquela que agora virou a queridinha das bancas em língua portuguesa nas questões de acentuação. Então anota aí direitinho e agora a gente vai brincar, ó. Esse quadrinho você tem que ser tem que ter sempre em mente. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai pegar aqui. Qual é a palavra mais interessante de acordo com o padrão da língua, com aquilo que a gente sempre viu ortodoxo. E que nesse aspecto aqui é uma pegadinha. É a palavra ifem. Vamos lá, vamos colocar aqui a palavra ifem e vamos colocar aqui a palavra item, até para servir de comparação. Observe que ambas são paroxítonas. Terminadas com som de em. E ambas começam com som de I. Então, prosodicamente, elas são muito parecidas. Graficamente a gente vê que elas são bem diferentes. Então, na palavra item, eu tenho a paroxítona terminada em EN. E o em está dentro do nosso quadrinho. Então, ó, não é acentuada. Já a palavra hífen, tudo bem que ela termina com som de em. Só que ela não termina com som de N de e, M. Ela na verdade termina com N. E o N não está dentro do nosso quadrinho. Então hífen vai ter acento assim como a palavra pólen, paroxítona terminada em N. N. N de Nair. Tá? Agora, o que não pode é o camarada achar que hífen é escrito com M. Aí ele vai errar de qualquer jeito. Mas vamos lá. A grande pegadinha não está na estrutura singular, está na estrutura plural. Vamos colocar para você observar como um avaliador esperto. Se ele fosse pegar item e jogar para o plural na prova, ele jogaria assim ó, itens sem o acento. Porque no singular veio sem o acento. Mas se ele fosse pegar a palavra item para jogar no plural, ele pegaria este acento que está no singular e manteria no plural e ele faria assim, ó. Ifens. Aí o aluno ia pensar, ora faz todo sentido do mundo, se tem no singular, obviamente tem no plural. Porém, porém, cada palavra deve ser analisada de forma individualizada. Não é porque no singular tem acento, que obrigatoriamente no plural também vai ter. Cada palavra é uma palavra única e indivisível a ser analisada de acordo com a acentuação. Então vamos lá. A palavra itens ela não tem acento por quê? Porque ela é paroxítona terminada em ens. Por isso ela não tem acento. Agora, e a palavra ífens, Ela é paroxítona terminada também. Então, ó, ela também não vai ter acento. E aí tá o pulo do gato. A palavra hífen no singular, ela tem acento. Porém no plural hífen ela não tem acento. Cuidado para não dar mole. Não é porque no singular tem acento que obrigatoriamente no plural também vai ter. Cada palavra tem que ser avaliada de forma individualizada. E para piorar aqui, a palavra hífen, ela tem mais uma forma de pluralização, que seria a palavra hífenes, que agora sim teria acento. Mas por conta de quê? Por conta da proparoxítona. Pois agora, ó, última sílaba, penúltima sílaba, antepenúltima sílaba. E na língua portuguesa, toda proparoxítona é acentuada. Então, aqui foi a primeira coisinha que a gente foi analisar. Anota aí, e agora a gente vai ver uma que é bem sinistrinha, tá? Vocês viram que eu coloquei a palavra relatório. Ali no meio da nossa brincadeira. E que ela notoriamente é o que? Uma paroxítona terminada em ditongo. Uma paroxítona terminada em ditongo. Beleza? Até aí, tudo bem? Agora, eu não sei se vocês já ouviram falar. Eu acho que nessa altura do campeonato, todo concurseiro já ouviu falar da tal proparoxítona eventual, acidental ou aparente. Portanto, eis esta danada. Ela surge a partir exatamente da paroxítona terminada em ditongo. Então, aqui, a palavra relatório também pode ser considerada uma proparoxítona. Eventual, acidental ou aparente. Sidney, por que você coloca todos estes nomes? Porque todos esses nomes já apareceram em provas. Eventual, acidental ou aparente. Agora, por que isso acontece? Porque os dicionários registraram. Então, antigamente, todo mundo falava a pronúncia paroxítona terminada em ditongo. Falava assim, ó: relatório, relatório. A penúltima sílaba era a sílaba mais forte e a última de fato perdia a força. Então, os dicionários registravam assim, ó: re-la-tó-rio. Sempre foi assim. Então, esse é o padrão da palavra quando ela é terminada em ditongo. é uma paroxítona terminada em ditongo, por isso acentuada. Só que algumas pessoas na fala, e aí você vê que a gramática os próprios dicionários vão se adequando ao nosso jeito de falar no dia a dia. Algumas pessoas dão uma extensão na fala e acabam falando relatório. Então, separa o o do i e fica assim, ó: re la". Tó-ri. Isso aqui já está dicionarizado e por isso está caindo nas provas de concursos públicos. O CESP, por exemplo, fez como pela primeira vez: colocou a palavra memórias e afirmou que a palavra memórias possuía duas regras distintas de acentuação. Muito candidato na hora que, cor, né? Pirou. Como assim duas regras distintas de acentuação? Isso não é possível. É uma paroxítona terminada em ditongo? Mas adivinha? É possível sim, porque, na verdade, toda paroxítona terminada em ditongo também pode ser considerado uma proparoxítona eventual, acidental ou aparente. Então, naquele momento, o gabarito foi certo. De fato, a palavra memórias possui duas regras distintas de acentuação: ou é paroxítona terminada em ditongo, ou é uma proparoxítona, e pronto, acabou. Agora, algumas bancas pedem, dentre as opções, um exemplo de proparoxítona eventual, acidental ou aparente. O que você vai procurar? Obviamente, uma estrutura que seja paroxítona terminada em ditongo. Agora, olha só o que, que já caiu, testando também a atenção do aluno. Ó. Olha como poderia aparecer na sua prova. O camarada coloca no enunciado a palavra cédula. Aí, a palavra cédula, notoriamente, é uma proparoxítona. A sílaba tônica está na antepenúltima sílaba. Aí ele pede para que o candidato assinale dentre as opções abaixo aquela que tenha a mesma regra de acentuação do termo apresentado ali no enunciado. No caso, a palavra cédula. Aí vem aqui e na letra A coloca até. Na letra B, coloca vou. Na letra C, coloca móvel. Na letra D, coloca relatório. Aí o que acontece com o candidato nesse momento? Ele pensa assim: até não pode ser porque é uma oxítona terminada em E. Tanto que é por isso que é acentuado. Vô é um monossílabo tônico terminado em O, então por isso acentuado. Móvel é uma paroxítona terminada em L, portanto acentuada. E relatório é uma paroxítona terminada em ditongo. Ah, então caramba, não tem gabarito, questão anulada. Mas a questão aqui é não será anulada, o gabarito será a letra D de dado. Neste momento, o que o avaliador fez? Ele considerou a palavra relatório como uma proparoxítona eventual, acidental ou aparente. Então, neste momento aqui, o que você, candidato, tem que fazer? Se você já viu que lá em cima existe uma proparoxítona verdadeira, indiscutível, você, obviamente, dentre as opções, vai procurar uma proparoxítona. Se, nem não tem uma proparoxítona verdadeira ali, que a sílaba tônica de fato esteja na antepenúltima sílaba. Então, se isso aconteceu, tem a pegadinha da tal paroxítona terminada em ditongo, que pode ser considerada uma proparoxítona falsa, eventual, acidental ou aparente. Então, por isso o gabarito aqui seria a letra D de dado. Agora, e se o cara inventasse uma letra E e colocasse aqui agora, a palavra sílaba. Neste momento, o gabarito seria mudado completamente. O gabarito agora seria a letra E, porque agora a sílaba, de fato, é uma proparoxítona verdadeira, indiscutível. Aí tem candidato que vai falar assim, mas pera aí, eu não poderia entrar com recurso nessa questão, já que a letra D... Pode ser considerada uma proparoxítona? Então, não vai adiantar entrar com recurso. Porque neste momento, o que o avaliador mostrou? Ele mostrou que ele considerou agora a palavra relatório apenas uma paroxítona terminada em ditongo. Ué, mas ele pode fazer isso? Caramba, ele pode fazer o que ele quiser. Ele criou a questão, ele faz do jeito que quiser. Depois, ele arca com as consequências, se for o caso. E normalmente a avaliador de banca não dá o braço a torcer, né? Não quer anular a questão de jeito nenhum. Então você tem que saber que existem estas possibilidades aqui. Se dentre as opções, na hora que você estiver procurando uma proparoxítona, não existir uma proparoxítona, o gabarito com certeza será uma, será uma paroxítona terminada em ditongo. Deu quase um trava-línguas. Agora, se tiver a proparoxítona verdadeira, aí não tem como, é indiscutível e ela será o gabarito, tá? Então vamos lá. No primeiro momento, a gente já passou pelo desafio. Agora nós vamos para o segundo desafio. O segundo desafio é em relação ao hiato e o que é o hiato conceitualmente falado? Olá, meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Luiz Antônio Carvalho. Estou aqui para fazer um convite muito especial você aí que está assistindo esse vídeo no YouTube. Esse vídeo é um vídeo promocional, é um vídeo de divulgação do nosso trabalho. Que nós aqui da La Concurso montamos um curso super, super competitivo para você. Um curso que eu tenho certeza absoluta que se você cumprir as nossas orientações pedagógicas e principalmente você cumprir seu dever de casa, você cumpriu. o Personal Coach que é a nossa ferramenta pedagógica, eu tenho certeza que você ficará super competitivo. O nosso curso online é super competitivo para a GP em 2019, 120 dias de prazo de acesso. Nesse durante esse prazo você pode assistir quantas vezes quiser, na hora que desejar. Toda aula acompanha o material PDF por apenas 10 parcelas de R$ reais é isso mesmo um real por dia você terá a chance aí de ser aprovado no concurso ó papo reto melhor custo benefício do mercado meus amigos meus amigas interessou clique aqui embaixo tem um link espero vocês tchau